Olá, sejam todos muito bem-vindos. Estamos chegando ao final dessa semana de muito aprendizado, organizada pelo Núcleo de Acessibilidade às Pessoas com Necessidades Específicas, NAPNE, do Instituto Federal Catarinense, Campus Avançado Sombrio, edição 2021. Neste ano, com o tema Inclusão, Acessibilidade, Possibilidades e Práticas. Abordamos diferentes temáticas: deficiência visual, deficiência auditiva, transtorno do espectro autismo, TEA, transtornos de aprendizagem no contexto escolar e acessibilidade digital. Apresentamos uma semana recheada de muitas atividades que envolveram nossos estudantes, servidores e comunidades externas. Antes de prosseguirmos com nossa palestra de encerramento, precisamos agradecer todos que contribuíram diretamente e indiretamente para que essa semana atingisse o seu objetivo. Iniciamos os nossos agradecimentos ao nosso diretor do Campus Avançado Sombrio, o professor Lucas Spiller Barchinski, e para o diretor de Ensino, Pesquisa e Extensão, o professor Victor Martins de Souza, que nos deram total incentivo, apoio e suporte para a realização deste evento, assim como os coordenadores de cursos e coordenação de ensino também. Agradecemos à professora Kênia Zanella pelas orientações para a organização do evento, aos intérpretes Ramon Cunha e Vanessa Rocha, que nos acompanharam durante algumas atividades nessa semana. Um agradecimento especial ao canal Vídeo Aula IFC, coordenada pelo técnico administrativo Ulisses Carneiro Tavares, ou Tavares Carneiro, que colaborou na operacionalização de todas as lives. Ah, aproveitem esse momento para se inscrever no canal, curtir e compartilhar essa transmissão. Lembramos também que para aqueles que desejarem certificado para este evento, deverão fazer sua inscrição e assinar a lista de presença no link disponibilizado no chat ao vivo. Neste primeiro momento, convidamos o nosso diretor, Lucas, para deixar a sua mensagem. Por favor, professor Lucas. Obrigado, Ramon. Boa noite, pessoal. Boa noite a todo mundo que está nos assistindo. Boa noite à Kátia, a nossa palestrante de hoje, que gentilmente aceitou o nosso convite. Sinceramente, para quem acompanhou aí a semana, eu acho que deu para perceber o quão impactante ela foi, né? E o quão maravilhosa ela foi na abertura de caminhos e possibilidades. Na questão da empatia, né? Acho que todo mundo que participou pôde praticar bastante a questão de se colocar no lugar do outro e entender que somos diferentes, mas temos todas formas diferentes de se aprender, mas todos devemos ter o acesso adequado à nossa maneira. E eu gostaria de deixar aqui parabéns, né, para toda a equipe organizadora. Olha, realmente foi um evento magnífico. Então, quero deixar aqui meus sinceros parabéns, porque realmente, desde a parte técnica a todas as palestras que foram colocadas aqui no evento, todas as pessoas que participaram, tudo muito de alto nível. Então, o nosso muito obrigado em nome da direção do Campus Avançado Sombrio. Né, num tema que é tão caro para a gente, né, que é a acessibilidade, toda essa parte que a gente preza bastante. Então, eu gostaria de desejar para todos nós, né, uma noite extremamente produtiva e prazerosa, e também gostaria de passar a palavra agora para o nosso DEP, nosso Vitor, para que faça suas considerações e depois retorne a palavra ao Ramon. Muito obrigado, pessoal, uma boa noite. Obrigado, professor Lucas. Agora convidamos o professor Victor para deixar aí a sua mensagem. Professor Victor, seja bem-vindo. Boa noite a todos e todas. É um prazer estar aqui nessa última noite dessa semana muito, muito produtiva, com muita formação, né? Muita
vários e vários temas, vários e vários convidados, né? Então, agradeço e parabenizo ao NAPNE, né, e todos os servidores envolvidos nessa jornada. Como eu já disse na primeira palestra, né, quando a programação foi lançada, o evento já tinha dado certo, né, porque foi um trabalho aí muito árduo, de toda a preparação, seleção aí dos temas e dos nomes. E é um agradecimento especial também, o Ramon mencionou diversos nomes, diversos servidores, e faltou os intérpretes, né, que o Ramon se inclui. Então a gente agradece o Ramon, a Vanessa, o nosso pessoal do NUB, do IFC. E um agradecimento especial para a nossa palestrante Kátia, seja bem-vinda mais uma vez ao campus, agora virtual, mas o campus está de portas abertas para você. E desejo um ótimo evento para todos e todas, e é isso. Obrigado, Ramon. Obrigado, professor Victor. Muito obrigado por suas palavras. Agora, continuem conosco. O nosso evento dá continuidade com a professora Dark. Por favor, professora Dark, é contigo agora. Então, boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos em nosso campus avançado Sombrio, né? Para a nossa última noite dessa semana tão maravilhosa, tão rica de aprendizado, assim como os meus colegas já mencionaram. É com grande alegria, então, que hoje eu apresento a atividade desta noite. Ela foi pensada para todos os profissionais que atuam na educação e também para familiares que têm convívio com pessoas com autismo. Para tanto, temos a grande satisfação de convidar você, Kátia, que vai, né, nos prestigiar essa noite com os teus saberes. E a palestra da Kátia, ela tem o nome, foi intitulada da seguinte forma: Desvelando o Autismo, Mitos, Verdades e Critérios Diagnósticos. Boa noite, pessoal, tudo bem? Prazer, sou Kátia, terapeuta ocupacional, sou de Minas Gerais, Uberaba, e trabalho na clínica CSABA. Dark, é um prazer estar aqui com vocês, eu agradeço imensamente esse convite, né, do IFC Campo Sombrio. É a nossa segunda parceria aí para a formação de pessoas de profissionais, né, que atuam e intervêm de pessoas com transtorno do espectro autista, e é sempre muito bom estar com vocês, trocando informação e aprendendo também, tá bom? Tá bom, Kátia, sinta-se à vontade. Agora eu vou dar sequência. Então vamos conhecer um pouquinho mais sobre essa trajetória da Kátia dentro da área do autismo, né? Então, Kátia Ariana Borges é terapeuta ocupacional, pós-doutoranda no programa de pós-graduação em Ciências da Saúde na Universidade Federal do Triângulo Mineiro, mestre em Atenção à Saúde pela Universidade Federal do Triângulo Mineiro, especialista em ensino superior e em saúde pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, doutoranda em Ciências da Saúde pela UFTM, especializada em intervenção ABA para TEA e deficiência intelectual pelo CBI of Miami, membro da Liga Uberabense de Análise do Comportamento, LUAC, e terapeuta ocupacional da clínica Acesse ABA. Kátia, muito obrigada por compartilhar esse momento conosco, por aceitar novamente estar aqui no Campus Avançado Sombrio, mesmo que de forma virtual, né? Então, a professora terá em torno de 50 minutos para fazer a sua apresentação. E quem está assistindo, deixe seus comentários e perguntas no chat, que logo após a apresentação, nós faremos esse momento de interação entre a Kátia e todos vocês. Kátia, agora é com você. Obrigada, Dark. Já terminei a minha especialização em ABA, então atualmente sou especialista em ABA, né? E o doutorado também está caminhando para o final. Vamos lá, então. Pessoal, para essa discussão, né, nós buscamos um tema aí muito polêmico, que são os mitos e verdades que envolvem o transtorno do espectro do autismo, né?
E pensando nisso, nós vamos discutir questões relacionadas ao diagnóstico e também ao tratamento. Eu queria ressaltar com vocês que vai ser uma discussão muito breve, né? É uma discussão bem pontual, então eu vou falar com muita economia conceitual e de forma bem simples para que todos possam entender o que está sendo discutido aqui. Lembrando que, dependendo dessa polêmica, né, pode haver muitos comentários, e por mais que a gente, às vezes, não consiga discutir e responder todos aqui nesse momento, durante esse evento, vocês podem deixar os comentários e as considerações aqui de vocês, e depois eu volto respondendo todo mundo, tá? Vamos lá, então. Pode passar, por favor. Então, para a gente começar a falar do TEA, a gente tem que saber o que, que é isso, né? Qual que é a definição? Transtorno do espectro do autismo, então, é considerado um transtorno do neurodesenvolvimento, que envolve tanto os fatores biológicos quanto também desenvolvimentais. Então, a gente tem aí dentro desse diagnóstico que ele tem um espectro compartilhado de prejuízos qualitativos. Quando a gente diz qualitativos, nós estamos querendo ressaltar que são aqueles que interferem diretamente na qualidade de vida dessas pessoas e também na sua funcionalidade. Funcionalidade não no sentido de função motora, apenas de fazer, mas no sentido de desenvolver todas as suas habilidades diárias, todas as suas habilidades de trabalho, habilidades sociais e de comunicação também, tá? Então, o TEA, ele tem aí algumas vertentes que levam a esse diagnóstico. E as duas principais características que nós temos hoje são dificuldades na comunicação, que estão relacionadas não só à fala. Quando eu digo comunicação, eu não estou falando do comportamento de conversar apenas, mas de se comunicar com o outro, se comunicar verbalmente, corporalmente, tá? E também por imagens, que é uma das estratégias que a gente pode utilizar, principalmente com crianças e pessoas com transtorno do espectro autista, do autismo, que tem dificuldade de falar, tá? E também habilidades relacionadas ao convívio social. Então, o DSM-5, ele nos traz essas duas áreas, comunicação e convívio social, como as principais áreas em déficit dentro do espectro do autismo. Convívio social está relacionado a várias habilidades, que envolve desde eu me aproximar do outro, para eu estabelecer uma comunicação, até mesmo eu olhar nos olhos, eu ter reciprocidade, que é responder a perguntas sociais de maneira adequada, e eu conseguir manter esse convívio com uma qualidade adequada também. Além disso, pessoas com transtorno do espectro autista também podem apresentar comportamentos que são restritos e repetitivos, tá? Nós temos isso em uma ampla variedade de espectro dentro do espectro também, com uma ampla topografia. Então, isso pode variar de pessoa para pessoa. Ela pode ter uma estereotipia motor, uma estereotipia vocal, então pode variar. Podemos, então, perceber que o espectro do autismo, ele é muito amplo. Ele é amplo tanto nas dificuldades que podem ser apresentadas por essas pessoas e que atrapalham sua qualidade de vida e funcionalidade, quanto também na severidade, tá? Pode passar, por favor. Então, nós temos aí que esses sintomas, eles são presentes principalmente, eles devem ser observados para que eu diagnostique uma pessoa com TEA, né, o profissional, o médico, em fase precoce, na infância. Então, aí a gente já começa uma discussão, né, uma discussão no sentido de que muitas vezes esses sinais e sintomas, eles não são tão observados na primeira infância, e eles são observados depois na vida adulta. Tá? Isso não significa que eles não estavam presentes ali. Se a gente for fazer uma anamnese, fazer uma retrospectiva do desenvolvimento dessa criança, do desenvolvimento desse adulto que chegou para mim, eu vou observar, de acordo com o relato dos familiares, que ele já apresentava alguns comportamentos que estão relacionados à dificuldade de comunicação, convívio social ou comportamentos restritos e repetitivos.
tá? Então, isso deixa muito claro para a gente que essas dificuldades, elas podem se manifestar com o tempo, conforme principalmente as demandas sociais. É a partir das demandas sociais que o sujeito é exposto que a gente começa a perceber essas capacidades limitadas, tá? Por que que eu estou ressaltando isso com vocês? Porque a população que vocês, do IFC, mais trabalham, adolescentes e adultos. E em muitos momentos, a gente tem dificuldade de discriminar alguns sinais e sintomas relacionados ao TEA. Se você está em dúvida, convida essa família para uma conversa e faz uma anamnese bem direcionada. Você vai ver que aquele seu aluno, ele provavelmente já apresentava alguns sinais desde a infância. Só que a demanda social, ou seja, ele não era tão exposto a algumas situações para que isso fosse florescendo na vida dele. Mas agora é, tá bom? Pode passar, por favor. E aí, o que os médicos utilizam para diagnosticar? Lembrando que eu estou falando aqui sobre algumas características diagnósticas para vocês, mas quem diagnostica é o médico, tá? O profissional, ele pode colaborar nesse diagnóstico, e é isso que a gente faz. Então, não existe um exame que apresente os biomarcadores, marcadores biológicos, como tem um exame de sangue, um exame de fezes, que fala que a criança ou a pessoa ali que você está avaliando tem TEA, tá? A avaliação, ela é especificamente clínica, baseada em dados clínicos. E o que que os médicos utilizam? Quais são os parâmetros, os documentos que eles utilizam para se pautar e fechar o diagnóstico de uma pessoa com TEA? Independente se é na infância, na adolescência ou na vida adulta. Lembrando que a pessoa pode ser diagnosticada na vida adulta, mas os sintomas estavam presentes lá na infância, tá? Então, ele utiliza o CID-10, que é a classificação do transtorno mental e de comportamento, e ele também utiliza um outro documento, que é muito mais rebuscado, porque ele já fala especificamente de diagnósticos relacionados a transtorno mental, que é o DSM-5. O DSM-5, ele está vigente desde 2013, e é nele que nós nos embasamos para discutir todo o diagnóstico do TEA, inclusive os níveis que tem hoje, né, e que hoje são discutidos pela literatura científica. Pode passar, por favor. Então, nós temos aí que o TEA, ele pode ser dividido em três níveis, que é severo, moderado e leve. No nível severo, existe uma deficiência intelectual, então a gente observa isso. Observa-se também uma ausência ou pouca interação social, então é uma criança que normalmente tem um rebaixamento cognitivo e interage muito pouco com a família, lembrando que interação é olhar nos olhos, é se comunicar, é fazer um pedido, tá? Há também a ausência da linguagem ou déficit de comunicação verbal, então esse também é um dos critérios que são muito importantes para a gente encaixar uma criança dentro do TEA nível severo, que é o 3. E há também estereotipias severas. Então, normalmente, é nesse nível aqui que a gente encontra aqueles comportamentos que são mais problemáticos. Lembrando que as estereotipias, elas atrapalham muito a qualidade de vida do sujeito. E se elas atrapalham, a gente tem que intervir, tá? Pode passar, por favor. Já o moderado, ele envolve deficiência intelectual. Pode ter uma presença da linguagem verbal, mas ela pode ser limitada e de pouca compreensão aos outros. E há também uma pobre interação social. Lembrando que nesse nível já, o sujeito ele já pode fazer contato visual, por mais que ainda pode ser muito restrito. E temos também o nível leve, na qual a inteligência ela é preservada, então não existe deficiência intelectual enquanto comorbidade associada ao TEA nesse nível. Pode existir ou não um atraso na aquisição da fala, pode existir ou não contato visual satisfatório, compreensão adequada das necessidades sociais. Então, a criança, o adulto ou o adolescente com TEA leve, ele pode sim ter reciprocidade social, porém, ele pode apresentar dificuldades para se comunicar, tá? Quando a gente fala desses níveis, e o DSM, ele traz muito essa discussão para a gente,
a gente consegue perceber que esses níveis, eles estão relacionados à dificuldade, que vem de encontro também à necessidade de suporte que essas pessoas precisam na sua vida. Então, se a gente for ver esses sinais e sintomas, essas características que eu apresentei aqui para vocês, a gente vai perceber que a necessidade de suporte, de vida, de auxílio, de apoio que uma pessoa que está no severo tem, ela é muito diferente de uma pessoa que está no leve, tá? Então, a gente fala dessas dificuldades relacionadas ao que ela precisa, o apoio que ela precisa dos seus pais, da sua escola e das pessoas que convivem com ela para desenvolver as suas atividades diárias e as suas atividades também de comunicação, as suas AIVDs. O que muda também de acordo com o DSM-5? E é importante a gente ter essa informação lá para o nosso último slide. O DSM-5, ele fala que esses três níveis, eles são intercambiáveis. O que isso significa? Significa que um sujeito que hoje é diagnosticado com TEA nível severo, ele pode, dependendo da intervenção que ele receber, do momento do diagnóstico, da colaboração da família, dos profissionais que estão envolvidos no tratamento dele, se tornar leve. Assim como também um sujeito, um adolescente, que é um autista leve, que tem poucas dificuldades ali relacionadas a habilidades sociais, de comunicação, se ele não tiver intervenção adequada, ele não for acompanhado com terapias adequadas e com profissionais adequados, ele pode também se tornar um TEA severo, tá? Então, a gente vê que isso é um dos fatores que levaram o DSM-5 também a falar sobre funcionalidade e não sobre habilidade. Porque essas habilidades e essas dificuldades, elas podem ser modificadas ao longo da vida desse sujeito. Pode passar, por favor. Então, ainda dentro disso, nós temos que o diagnóstico, quando ocorre na infância, ele está muito relacionado a dificuldades em habilidades sociais, que são muito previsíveis, de acordo com o repertório que a criança tem que expor na escola, na comunicação com os pares, na comunicação com os familiares. Também está relacionado a dificuldades de comunicação. Então, normalmente, aquela criança que apresenta dificuldades em habilidades sociais e ainda não desenvolveu um repertório de comunicação verbal até os 2, 3 anos de idade, com uma quantidade mínima de palavras que é estabelecida na literatura e tem, por exemplo, um contato visual esguio, ela também pode ser diagnosticada enquanto TEA. Nós também observamos na primeira infância pessoas que apresentam um comportamento muito repetitivo, interesse restritos, e é por isso que é importante a gente ter intervenção precoce, tá? Então, se é identificado na primeira infância, normalmente não é leve. E se é leve, os médicos, eles costumam, né, não falar sobre isso com a família. Então, eles têm o hábito de diagnosticar enquanto TEA e colocar a família, exigir que aquela criança passe por intervenção precoce intensiva antes de fechar o nível, tá? Isso é um cuidado muito importante e uma conduta médica muito interessante, até mesmo para nós profissionais. Quando chega uma criança que o médico já encaminhou para que a gente possa acompanhar durante um determinado tempo, que seja 6 meses, 1 ano, 2 anos, né? Antes de fechar o nível de diagnóstico, é muito interessante, porque a gente consegue trabalhar e desenvolver habilidades naquela criança que depois não vão deixar ela tão limitada quanto a um diagnóstico que estava errado devido, por exemplo, à falta de estimulação de alguma dessas áreas, tá? Agora, já quando o diagnóstico vem na adolescência ou na vida adulta, normalmente essas habilidades, elas são relacionadas e as dificuldades apresentadas são relacionadas ao convívio social. Convívio social que envolve também comunicação com o outro, a reciprocidade social. Então, é muito comum a gente ver, né, alguns adolescentes ali com 13, 14 anos, quando eles estão saindo do ensino fundamental, por exemplo, apresentarem algumas dificuldades de convívio social, de reciprocidade social, de comunicação. E por que que isso ocorre? Devido à demanda do ambiente. O ambiente exige mais dele.
Então, essas dificuldades que estão presentes lá desde a infância, mas que não eram tão evidentes, elas ficam mais observáveis no meio que ele está inserido. Pode passar, por favor. E aí vamos para o primeiro mito. Cada criança tem seu tempo, né? Então, é muito comum a gente ouvir de pais, até mesmo que chegam aqui para a intervenção, já com diagnóstico, falar assim, ai, o meu filho está apresentando XYZ comportamento, mas isso não me incomoda, porque eu sei que cada criança tem seu tempo, né? Tem criança que fala com 1 ano, tem criança que fala com 3 anos, tem criança que começa a se comunicar melhor com outro, com 2 anos. Gente, isso é um mito, isso não existe, tá? A literatura científica, ela está aí para provar para a gente, e são muitos anos de estudo, que existem parâmetros que acusam habilidades necessárias de acordo com cada idade, ou seja, com cada etapa do desenvolvimento. Então, assim como no desenvolvimento motor, que a gente sabe que a criança primeiro segura o pescocinho, ela tem controle cervical, depois o controle de tronco, depois que ela vai andar, dentro dos comportamentos, e quando eu digo comportamento, eu não estou falando só de como a pessoa age no ambiente, eu estou falando de tudo que ela faz, tá? Existem parâmetros. E esses parâmetros, eles já são muito discutidos na literatura. Então, esse é o primeiro mito que eu queria discutir com vocês. Não existe essa história de que cada criança tem seu tempo. Se você identificou um atraso na sua criança, você colocou ela na escola, ouviu ela interagindo com os pares, né, que são crianças da mesma idade, ou então você entende um pouquinho de desenvolvimento e viu que tem alguma coisa diferente, já corre para o médico. Já procura um médico e já procura intervenção também. A intervenção, o ideal é que ela venha até mesmo antes do diagnóstico, para que a gente não tenha viés dentro desse diagnóstico, tá bom? Então, essa não aceitação ou negação diante do diagnóstico, principalmente da família, pode passar, por favor. Ela pode ocasionar um atraso dentro do desenvolvimento dessa criança. E esse atraso, ele está relacionado à falta de intervenção precoce. Então, nós não podemos comparar as crianças. Isso é uma fala que se tem, né? Nós não podemos comparar as crianças. Cada uma é de um jeito, cada uma tem seu tempo. Isso não existe. Então, já um X aí para vocês. Se vocês ouvirem alguém falar que nós não podemos comparar as crianças, essa pessoa não entende literatura científica. Ela não entende de desenvolvimento. E outra coisa que a gente ouve falar também é assim... Ah, mas o pai, ele era desse jeito quando era criança. Nossa, mas a minha irmã apresentava os mesmos comportamentos. Com essa idade, eu tenho até foto e vídeo dela lá, onde eu consigo comprovar isso que eu estou falando para você. Gente, nós sabemos que cada um é cada um. Agora, nós também temos que lembrar de fatores genéticos. Né? Então, não é porque o pai apresentava aquele comportamento que aquilo é normal, que aquilo está dentro dos parâmetros de normalidade do desenvolvimento. Será que esse pai também não teve um atraso? Tá? Então, nunca podemos nos esquecer dos marcos do desenvolvimento. Pode passar, por favor. Então, se eu esqueço disso, se eu acredito nessa historinha aí, nesse conto da carochinha, que cada criança tem seu tempo, eu tenho um risco muito grande de atrasar o diagnóstico ou então de não oferecer intervenção adequada quanto ao tipo de intervenção e à quantidade de horas adequada que esse sujeito precisa. Ainda dentro disso, eu coloco aqui um cuidado muito grande que os pais devem ter, tá? Então, os estudos, eles apontam que a intervenção precoce é um dos principais preditores de eficiência e de melhora no diagnóstico. Então, não fique esperando. Não fique esperando o tempo resolver a falta de contato visual do seu filho. Não fica esperando o tempo resolver o pouco interesse social que ele tem no outro, tá? Vá buscar intervenção. E se não for identificado na primeira infância, nós não conseguimos perceber isso e hoje o meu filho ele tem aí 13, 14, 15 anos, ou o meu aluno que está cursando técnico lá no IFC, ele tem 17, 18 anos e ainda não teve o diagnóstico. Não tem problema, procura ajuda o quanto antes.
E quando eu digo de ajuda, eu estou falando sobre ajuda médica para que se possa definir um diagnóstico e ter intervenções mais adequadas e também de ajuda profissional, tá? Então, essa ajuda ela é fundamental e tem que ser concomitante ali. E aí, quando nós falamos disso, nós temos que ter uma atenção muito especial também às práticas baseadas em evidência. Então, o que, que a gente tem hoje de práticas adequadas para pessoas com TEA, independente se está na primeira infância, na adolescência ou na vida adulta? Nós temos aí que o que tem evidência, ou seja, o que funciona de verdade, é análise do comportamento aplicada para todos esses sinais e sintomas apresentados pelo TEA, a terapia da integração sensorial de AIRES, que também tem muita evidência científica e hoje já está documentada na literatura, enquanto necessária, principalmente para aqueles sujeitos que são hipo ou hiperresponsivos a algumas habilidades sociais, a alguns pré-requisitos, desculpa, sensoriais, tá bom? E também a terapia cognitivo-comportamental, que é uma outra abordagem que tem evidência, principalmente aí no final da infância, até os 14 anos, que é a adolescência, para o tratamento de pessoas com TEA que apresentam depressão e ansiedade. Então, sempre que você for procurar profissionais, você pai ou você professor que identificou algumas necessidades ali na sua criança, dentro desse diagnóstico, ou do seu aluno dentro desse diagnóstico, tenta procurar profissionais que estão nessa área, tá? Eles que vão te dar respaldo. A gente tem hoje aí dentro do autismo um mercado muito grande e um mercado de práticas que são ineficazes, tá? Então, toma muito cuidado com o que você vê na internet que não tem evidência científica. Pode passar, por favor. Pode passar de novo. Isso. Então, quais são os sinais e sintomas mais comuns aí, né? Principalmente pensando em adolescentes e em TEA leve. É a dificuldade de convívio social, que está relacionada à capacidade de resposta às relações sociais, que é restrita ou reduzida. Então, observa aquele seu aluno que ele não consegue responder adequadamente e nem imediatamente quando você faz uma pergunta, que ele evita contato visual, ou então esse contato visual ele é muito baixo, ele tem um tempo muito pequeno quanto à necessidade daquela demanda social que ele está passando. Aquele aluno que evita contato físico, tanto com o professor, quanto com outros alunos também, com os pares. Aquele que tem dificuldade de imitação, e quando eu estou falando de imitação, eu não estou falando só de imitação motora, eu estou falando de imitação social. Então, é aquele aluno que eu falo para todos assim, pessoal, agora nós vamos lá para a quadra. E aquele aluno, ele fica sentado. Ele não consegue olhar ao seu redor e discriminar que todos levantaram e saíram. Então, nem sempre a gente precisa de entender a instrução. Às vezes, a gente vai por imitação social. Eu vou no fluxo, eu percebo o que as pessoas estão fazendo, eu perdi a informação, porém, eu consigo ter uma leitura do ambiente social e discriminar o que foi solicitado, tá? E preste atenção também naquele aluno que não tem reciprocidade social, ou no seu filho também. Se você tenta estabelecer um diálogo e esse diálogo ele não acontece, ou então ele é pouco assertivo, o que seria um diálogo pouco assertivo? Vou dar um exemplo para vocês. Aquele sujeito, aquela pessoa que eu começo a conversar sobre um assunto e de repente ela muda para 10 assuntos ao mesmo tempo, tá? Ou então é um diálogo que é curto, fique atento. Esse também é um sinal e sintoma de um TEA leve, que a gente tem que ficar ligada, tá? E quanto às habilidades de comunicação, nós percebemos aí diferentes níveis de intencionalidade de comunicação. Então, são aquelas pessoas que têm dificuldade, né, e aceitação, têm dificuldade de aceitar e se comunicar com o outro. Um comportamento verbal empobrecido, que também pode estar relacionado a uma deficiência, né, no desenvolvimento da fala. Ou não, é uma organização semântica, é uma prosódia, é uma entonação que ela é sempre a mesma. É aquele aluno que às vezes ele não compreende, não tem uma dificuldade auditiva, mas ele fala muito alto, tá bom? Então isso a gente também tem que estar atento. É claro que isso pode estar relacionado a outros diagnósticos, mas nós temos que estar atento a isso. Pode passar. E dentro das habilidades comportamentais,
nós também temos que identificar aqueles que têm comportamento estereotipado, repetitivo, então aquele aluno que sempre senta no mesmo lugar, né, que não aceita, que tem dificuldade de mudar a rotina das aulas, às vezes até de utilizar os recursos que você apresenta, e que também tem pouco interesse nos assuntos amplos, os interesses às vezes são restritos. Pode passar, por favor. Então, vamos lá. Nós estamos agora diante de um outro mito, que é, só é possível diagnosticar TEA em crianças. Não, isso é uma grande mentira, é uma grande falácia, sabe por quê? Às vezes, os pais levam seus filhos para serem diagnosticados e eles também percebem que eles apresentam aqueles comportamentos, apresentam aquelas dificuldades, ou então eles tiveram dificuldades muito próximas aos seus filhos enquanto criança. E aí vem por terra aquela questão, ah, porque o pai fazia a mesma coisa, né? Ah, porque eu era do mesmo jeito. Então, foi o que eu disse para vocês. Se isso ocorre, preste atenção. Pode passar, por favor. Então, muitas vezes o diagnóstico não é apenas para o filho. É também para os seus pais, devido à semelhança comportamental. E esse diagnóstico pode ser feito tanto para os pais das crianças, quanto também para os adolescentes. Por exemplo, você tem um aluno que você vai encaminhar para avaliação psicopedagógica, depois ele vai para uma equipe interprofissional e ele chega no médico e eles fecham esse diagnóstico de TEA, tá? Vale ressaltar que enquanto adolescente e adultos, o diagnóstico ele é um pouco mais complexo. Então, ele é mais trabalhoso para o médico. O médico ele tem que fazer uma análise detalhada da vida desse sujeito atual, se ele apresenta dificuldades e necessidades de apoio relacionado àqueles sinais e sintomas que a gente já viu, e a história dele durante a infância. Pode passar, por favor. E aí, outro mito, né? A gente sempre ouve falar, principalmente na mídia, né? Tem vários filmes aí, várias séries atuais que mostram pessoas com autismo com altas habilidades, como se isso fosse uma regra. E também tem pessoas que acham que é uma regra toda pessoa com autismo ter deficiência intelectual. Gente, isso não é uma regra. Ao contrário, tá? Os estudos, eles nos mostram que as altas habilidades nas pessoas com TEA têm a mesma proporção ali em torno de 3% em como a população normal, como o resto da população, tá? E normalmente se confunde uma criança que ela é muito inteligente em uma área, ou seja, é um autista que tem um hiperfoco em inglês, por exemplo, ou em conhecimento de animais, que ele estuda muito aquilo porque ele gosta, com altas habilidades, tá? A gente não pode deixar de separar isso. E também não tem essa regra de que todas as pessoas com TEA têm DI, que é deficiência intelectual. A literatura nos mostra que 30% das pessoas com TEA podem ter a DI associada e tem a DI associada. Só que 30% não é 100%, então quebramos outro mito aí. E quando a gente vai pensar nisso, a gente tem que ver que tanto as altas habilidades quanto a deficiência intelectual são comorbidades, ou seja, são outros diagnósticos, outras excepcionalidades que estão associadas ao TEA, né, dentro daquele sujeito, dentro daquele organismo. Pode passar, por favor. Então, nós temos aí muitas comorbidades associadas ao TEA. Vou citar algumas para vocês, e as mais comuns. Epilepsia, transtorno déficit de atenção e hiperatividade, e anomalias crânioencefálicas, tá? Também temos distúrbio do sono, distúrbios intestinais, distúrbios psiquiátricos, como esquizofrenia, depressão, transtorno de ansiedade. Pode passar, por favor? E dentro do TEA adulto, nós temos estudos que nos mostram uma taxa elevada da comorbidade de esquizofrenia relacionada a principalmente após os 35 anos de idade em homens, tá? Lembrando que lembrando que o diagnóstico de epilepsia, TEA, anormalidade crânioencefálicas, eles são muito observados também de 0 a 18 anos. Pode passar, por favor. Pode passar. Então, o que que vai direcionar a quantidade de medicação que esse sujeito vai, né, necessitar? São as comorbidades, são os sintomas associados.
Então, não existe medicação para autismo. Existe medicação que está relacionada a sinais e sintomas ou algumas comorbidades, como, por exemplo, a epilepsia, que podem ser usados por pessoas com autismo. E aí eu já coloco para vocês um alerta, uma atenção, tá? Que são medicações que não têm eficiência, não têm eficácia comprovada na literatura. E que, ao contrário, ao invés de ajudar o seu filho, pode piorar, pode causar outros problemas nele. Fique muito atentos a isso, tá? Então, a gente tem que essas comorbidades, elas envolvem uma capacidade cognitiva e um funcionamento adaptativo desse sujeito que pode ser mais difícil, tá? E essas comorbidades, essa dificuldade cognitiva ou no funcionamento adaptativo, está totalmente relacionada à perda ou rebaixamento da qualidade de vida e funcionalidade. Pode passar, por favor. Quanto à prevalência, né, a gente tem aí que em 1996 era uma prevalência de 10 pessoas para cada 10 mil pessoas com TEA, né, para cada 10 mil pessoas neurotípicas. Em 2020 já saiu um outro estudo no CDC que nos mostrou que a prevalência hoje é de que a cada 54 crianças, uma é diagnosticada com TEA. Vale ressaltar que a proporção de meninos é muito mais alta do que meninas. É de 4 por 1, como a gente está vendo aí nesse desenho. E que no Brasil não existe estimativa confiável, né? Então, a gente está buscando com o IBGE estratégias para levantar esses dados, mas não tem dados que são tão fidedignos como em outras partes do mundo. Então, a gente utiliza essa prevalência que é global. Pode passar, por favor. Vale ressaltar que o TEA não escolhe raça, etnia ou grupo socioeconômico. Ele está em qualquer pessoa, em qualquer família, em qualquer situação de vida. Pode passar. E quais são as causas, né? As causas, elas são prioritariamente genéticas e ambientais. As causas genéticas envolvem em torno de 80% do diagnóstico de TEA. É claro que ainda existem muitos estudos relacionados ao diagnóstico para que a gente possa discriminar quais são os genes que estão relacionados ao TEA, por mais que existem genes que já estão especificados na literatura, tá? E quando a gente fala de causa ambiental, eu não estou falando do ambiente em que a criança vive. Ah, que o TEA foi causado pela família, ou pela escola, ou por um trauma que ele viveu na infância ou na adolescência. Não. Esse ambiental está relacionado à gestação, tá? A gestação e ao processo de desenvolvimento gestacional daquele sujeito. Então, a gente pode ver, tanto dentro das causas do TEA, quanto dos sinais e sintomas, que o TEA, principalmente o leve, ele pode ser mascarado. Ele pode ser mascarado por condições ambientais no sentido de contexto em que aquele sujeito vive, ou seja, a demanda ainda não exigiu aquela habilidade, e também por condições dessa família de realizar alguns exames, né? Então, são poucas famílias que têm condições de realizar um exame genético. Então, essa condição financeira também interfere muito nisso. Pode passar, por favor. E aí nós temos outros mitos que eu vou citar para vocês rapidamente, só para a gente quebrar, né, esses tijolinhos que foram construídos aí na nossa mente. Pode passar. Quais são os mitos? O mito da mãe geladeira, né? Que quem causou o autismo nessa criança foi a mãe por falta de afeto, por falta de carinho, por não amamentar ela em seu seio e não conversar com ela durante os primeiros meses. O mito de exposição a materiais tóxicos, então nós temos aí, né, alguns mitos e alguns estudos que não têm validade científica, que isso já foi comprovado, que a metodologia deles estavam erradas, de que o mercúrio e agrotóxicos, alguns agrotóxicos podem causar TEA. Um mito muito grave que afeta a saúde pública, de que o autismo é causado pela vacinação. Pessoal, pelo amor de Deus, não deixe de vacinar os seus filhos. A gente está vivendo uma pandemia, a gente está vendo agora o quanto a ciência é importante na nossa vida e o quanto as vacinas, elas podem erradicar alguns problemas de saúde, algumas condições de saúde. Então, se você não vacina seu filho, você não está protegendo ele, ao contrário, você está expondo ele a outras doenças. E também que o TEA é uma epidemia.
Essa questão, esse mito da epidemia, está muito relacionada àquela proporção que eu mostrei para vocês, da prevalência, de 1966, que era 1 para cada 10 mil, para 2020, que é 1 a cada 54, tá? Então, não existe epidemia. Epidemia a gente tem de outros tipos de doença, como, por exemplo, do coronavírus, né? Existe uma melhor capacidade diagnóstica. Então, é isso que a literatura vem nos mostrando. Pode passar, por favor? Pode passar, isso. E a avaliação, né? Então, chega para a gente um adulto, uma criança ou uma adolescente com TEA. Não é o meu foco aqui falar para vocês sobre protocolos avaliativos, inventários. Eu só vou citar para vocês que nós temos na literatura uma robustez de instrumentos avaliativos que nos faz direcionar tanto uma avaliação quanto uma intervenção adequada com pessoas com TEA. Então, é importante para você também, né, que tem um filho, que tem uma suspeita diagnóstica de TEA, ou então que já foi diagnosticado pelo médico, que você leve ele em profissionais que trabalham de maneira adequada, que trabalha não só no achismo, mas que trabalha com protocolos, protocolos randomizados, que são validados na literatura, para falar sobre todas as habilidades, as dificuldades e os potenciais que o seu filho ou o seu aluno tem. Pode passar, por favor. Pensando nisso, então, a nossa avaliação, eu enquanto profissional, eu estou muito mais atenta aos comportamentos que esse sujeito tem no ambiente. Lembrando, gente, que é comum, tá? Às vezes o pai fala assim, principalmente quando há uma suspeita diagnóstica na adolescência. Nossa, mas eu não estou entendendo o que vocês estão falando, ele fala para a equipe dos professores. Eu não estou entendendo o que vocês estão falando, porque lá em casa ele se comunica comigo, ele me olha nos olhos, a gente tem uma reciprocidade. Cada contexto tem uma consequência. Então, em casa, vocês têm uma história de vida, vocês têm uma rotina. É um contexto que a consequência que ele tem é de uma forma, enquanto no ambiente social, não. Então, é aí que está. É aí que está a diferença do diagnóstico na fase da adolescência e na fase adulta. É de acordo com cada contexto, com cada demanda, que a gente vai observar alguns sinais e sintomas do TEA. Pode passar, por favor? Pode passar? Pode passar? Então, nós sempre avaliamos os excessos, ou seja, tudo que está além, tudo que está exagerado naquele sujeito, que não faz com que ele seja funcional no seu dia a dia e que exige ajuda, exige auxílio para que ele consiga realizar suas atividades. Tudo que está em déficit, ou seja, tudo que está pouco é o contato visual, é a reciprocidade social. E a gente também avalia as reservas, que é tudo que ele tem de bom. Gente, se a pessoa respira, ela tem algo bom, tá? Então, é por aí que a gente vai. A gente sempre vai pegar as reservas que esse sujeito tem para conseguir organizar uma intervenção que reduza esses excessos e que aumente essas habilidades que estão em déficit. Pode passar, por favor. Pode passar? Então, nós temos aí uma verdade. Já uma verdade para vocês sobre o TEA. O diagnóstico no TEA adolescente e adulto, normalmente ele é demorado, ele é difícil, ele é complexo. Então, os pais eles têm que ter essa visão de que não é algo que o médico vai definir de uma hora para outra. E que o profissional, ele não faz uma avaliação ou um relatório ou um programa de intervenção de uma sessão para outra. Tá? Então, eu sei que é difícil segurar a ansiedade, que muitas vezes os pais, eles querem ter esse diagnóstico, né, para se sentirem mais aliviados, ou para que seu filho possa ter os direitos preconizados aí na nossa sociedade, para o seu filho, dentro da escola ou em outros espaços, mas ele é demorado e ele é difícil. Então, a gente tem que ter paciência, independente do diagnóstico, já procurar ajuda profissional de imediato. Pode passar, por favor.
Então, a intervenção, ela sempre tem que ter direcionada, estar direcionada às necessidades daquele sujeito. Com uma amplitude de espectros igual se tem no TEA e igual se tem principalmente no TEA leve e em pessoas adultas e adolescentes, essa intervenção, ela tem que ser muito específica e ela tem que ser baseada em evidência científica e relacionada à funcionalidade e qualidade de vida daquele sujeito. Então, normalmente, quando a gente trabalha com crianças, a gente trabalha algumas habilidades, alguns pré-requisitos. Agora, quando a gente trabalha com adulto e adolescente, a gente também tem que pensar em outras áreas. Áreas que são relacionadas à produtividade, um enfoque maior na independência e na autonomia desse sujeito. Então, é importante a gente estar ciente disso também. Pode passar, por favor. Pode passar de novo. Isso. Então, a gente tem que, no TEA adulto e jovem, essas pessoas com esse diagnóstico, comparada às outras consideradas neurotípicas, elas são muito desfavorecidas, principalmente a condições de emprego, tanto a qualidade quanto ao acesso desse, a relações sociais, o acesso aos seus direitos e ao desenvolvimento de suas habilidades físicas e mentais, o acesso educacional, ele também é desfavorecido. A pessoa com TEA, adulto, jovem, e principalmente TEA leve, ela tem um acesso à inclusão que é deficitário. Então, muitas pessoas não consideram os seus sinais e sintomas, enquanto sinais e sintomas relacionados a um diagnóstico, consideram como preguiça, como falta de vontade, ou como alguém que quer aparecer, dependendo do comportamento que aquele sujeito apresenta, tá? E também a inclusão social, ela é prejudicada. Pode passar, por favor. Então, nós temos aí que 26% dos adultos com TEA que não têm deficiência intelectual, eles têm déficits significativos na sua socialização e na sua comunicação. E esses déficits, eles podem estar relacionados ao isolamento social, à sua improdutividade, ou seja, eles não conseguem se envolver profissionalmente, ter uma ocupação remunerada em sua vida. Também está relacionado às suas habilidades recreativas, então tem dificuldade de se relacionar com o outro em algumas situações sociais. A gente tem que observar também que muitos apresentam ausência de amigos, dificuldades de comunicação ou intenção comunicativa, não consegue estabelecer um diálogo ou iniciar uma conversa com o outro. E também há um repertório empobrecido de reciprocidade social. A gente sempre tem que estar muito atento a isso, tá bom? Pode passar, por favor. Então, nesse sentido, pessoas com TEA leve, elas podem ter alguns rótulos. Alguns rótulos que são considerados devido a ela ser excêntrica. Então, as pessoas às vezes a rotulam como excêntrica, como tímida, como antissocial, como sem filtro, como sem noção. A gente ouve muito isso quando a gente vai numa escola, quando a gente vai numa universidade para fazer uma avaliação. E essa fala, ela vem de pais, ela vem de amigos, dos pares, dos colegas, e ela também vem de professores, tá? Então, o que a gente tem que perceber? A gente tem que estar atento. Primeiro, que são rótulos que são totalmente inadequados e totalmente pejorativos, tanto para as pessoas com TEA quanto para qualquer outro ser humano, tá? E outra coisa, a gente tem que compreender que essa inabilidade dela social ou comunicativa, ela está relacionada às suas limitações, a sinais e sintomas que não foram tão bem desenvolvidos ou que ainda estão presentes, por mais que foram trabalhados, desde a sua primeira infância. Pode passar, por favor. Então, vem outro mito aí, né, que a gente vai ter que quebrar, que é pessoas com TEA não têm interesse em estabelecer interações sociais. Gente, a gente tem que entender que interesse é diferente de repertório, é diferente de habilidade para tal. Às vezes ela até tem interesse, mas ela não tem repertório. Ela não tem habilidades necessárias para chegar no outro e para iniciar uma conversa. Ela não tem habilidades, ela não tem recursos necessários
para ir à frente da turma e apresentar, fazer uma apresentação com uma prosódia adequada, com uma linguagem adequada, tá? Então, o que que isso pode gerar naquele sujeito? Isso pode gerar uma ansiedade, pode gerar nele uma depressão, pode gerar nele outros sinais e sintomas e até mesmo trazer consigo outras comorbidades associadas a essa inabilidade. Então, a gente tem que considerar que alguns, sim, não têm interesse, mas a maioria não é por falta de interesse, é por falta de repertório. E aí, nisso também, assim como lá nos níveis, isso também pode ser variado, esse interesse e esse repertório, ele pode ser variado de sujeito para sujeito. É muito amplo. Pode passar, por favor? E aí, mais uma verdade. O que é uma verdade que a ciência nos traz? E isso eu posso enviar para vocês artigos e artigos que comprovam essa colocação. Que pessoas com TEA, elas apresentam um risco significativamente aumentado quando comparado à população neurotípica de desenvolver depressão e ideação suicida. Existem outros diagnósticos também que podem ser relacionados. Mas eu trouxe esses para vocês para que a gente possa perceber o quanto são graves. E hoje, né, tanto na mídia quanto na literatura científica, são os mais discutidos. O que que a ciência tem nos mostrado? Que esses quadros de depressão, de ideação suicida, de suicídios mesmo, em pessoas com TEA, ele está relacionado à dificuldade e isolamento social que elas apresentam ao longo da sua vida, também ao sentimento de solidão e à baixa satisfação, satisfação consigo mesmo e com o meio em que está inserida. Além disso, eles também podem estar relacionados ao suporte social. Então, enquanto profissionais da saúde e da educação, nós temos que ter em mente que nós também somos responsáveis pelo aquele nosso aluno, pelo aquele nosso paciente que não está bem socialmente, que está em risco significativamente aumentado para esses dois outros diagnósticos, essas duas outras comorbidades, tá bom? Pode passar, por favor. E aí eu trago para vocês, para finalizar, né, alguns artigos científicos que discutem isso. Então aqui a gente mata a cobra e mostra o pau. A gente consegue mostrar em literatura científica o que a gente está discutindo, tá? E aí eu trago inicialmente para vocês esse primeiro artigo, né, que está relacionado aos fatores de risco e proteção subjacentes à depressão e ideação suicida no transtorno do espectro autista. Ele é um estudo australiano que foi realizado com 185 pessoas, né, com TEA de 14 a 80 anos, e ele identificou que 49% dessas pessoas do estudo, elas alcançaram scores para depressão e 36% relataram ideação suicida recente. Tudo isso, esse risco aumentado, ele foi associado a dificuldades sociais e principalmente ao isolamento social, tá? Então, a gente não pode esquecer que isolamento social e inabilidade social é um preditor para depressão e para suicídio. Aqui ficou errado, né? Eu dupliquei o mesmo artigo, mas eu queria falar para vocês rapidamente sobre um artigo também dos Estados Unidos, que ele fala sobre o bullying. Então, o bullying enquanto um indicador de suicídio em uma amostra de adolescente. Esse já foi realizado com 680 pessoas com TEA, entre 13 e 17 anos, e ele, além de associar o bullying ao risco de suicídio, ele também identificou que isso era essa característica, né, essa ideação suicida, ela era mais comum nas pessoas do gênero feminino com TEA, e que havia uma capacidade intelectual maior do que a média. Então, olha como a pessoa com TEA, que compreende as suas necessidades, as suas habilidades, as suas fragilidades, ela tem uma chance maior de desenvolver, né, principalmente depois que passa por uma situação de bullying, um comportamento suicida, tá? Pode passar, por favor.
E aí eu tenho outros dois estudos aí com vocês, né? Um que fala sobre os 20 anos de... É um estudo retrospectivo que ele avalia 20 anos de pesquisas relacionadas ao suicídio de uma população com TEA. E ele discrimina que o risco de suicídio, ele é 3 vezes maior na população com TEA, principalmente em mulheres, tá? Do que na população típica. E o outro que é suicídio em crianças com traços elevados de autismo. Esse estudo, ele teve um N, né, de 4.816 crianças e adolescentes entre 8 e 14 anos de idade em período escolar, e ele percebeu um risco aumentado de suicídio e também de tentativas e planos de suicídio em crianças e adolescentes com TEA, devido a fatores relacionados à ansiedade e depressão. Pode passar, por favor. E aí, o último mito para a gente finalizar, né, é que o sujeito com TEA vai sair do espectro. Eu trouxe para vocês enquanto mito, por mais que existem alguns cientistas, algumas pessoas, que discutem e falam que é possível a pessoa sair do espectro, tá? Por que eu trouxe enquanto mito? Pessoal, o que pode acontecer é de 3 a 5% da população com TEA leve apresentar sinais e sintomas que são muito discretos, muito discretos mesmo, relacionados ao TEA. Então, se a gente pensar na população geral do TEA, isso é muito pequeno, tá? E a gente sempre tem que entender que aquela pessoa que tem TEA, que foi diagnosticada com TEA, ela vai ser TEA para sempre, ela vai sempre vai ter esse diagnóstico. Só que eu não tenho que me atentar ao diagnóstico, eu tenho que me atentar à transitividade dentro do diagnóstico. Então, eu não vou me focar nisso, eu vou me focar em trabalhar com aquele meu filho, aquele meu aluno, aquele meu paciente, para que ele saia de um TEA severo e passe para um moderado ou leve, tá? É isso que a gente tem que focar. Por quê? Porque os sinais e sintomas, eles são regredidos. E o sujeito, ele consegue generalizar essa habilidade de maneira mais fácil em outros espaços. Mas ele não perde, tá bom? Pode passar? Então é isso, queria agradecer vocês, principalmente ao IFC Sombrio, por essa oportunidade. Foi muito corrido, relembrando que eu falei de maneira muito superficial sobre todos os assuntos, mas quem quiser material, eu tenho material sobre cada coisa que foi discutida aqui. Agradeço a todos vocês que participaram desse momento, desse evento. Estou à disposição para a discussão. Muito bem, professora Kátia. Muito obrigado. Oi, Ramon. Tudo jóia. Tudo certo. Agradecemos imensamente os conhecimentos compartilhados conosco e tenho a certeza que foi um grande aprendizado para todos nós que assistimos a essa live. Nós vamos agora passar só por umas breves perguntinhas só para a gente finalizar, tá bom? Mas antes disso, lembramos que todos os participantes para assinar a lista de inscrições e de presença nas atividades, está o link ali para acessar ali no chat. Por gentileza, pode acessar no chat. Para fazer essas perguntas, convidamos a professora Dark. Por gentileza, professora Dark, chegue até nós na tela, o nosso trio. Professora Dark, sabe que nós somos um trio, né? Então, nós precisamos da sua ajuda para elaborar perguntas para a professora Kátia responder. Por favor, professora Dark. Ok, Kátia, muitas perguntas que foram apresentadas no chat, você explicou elas ao longo da tua fala, tá? Mas teve uma que é bem interessante e é necessário a gente falar sobre isso. A Eva Silva pergunta, e quando sabemos que a criança apresenta sintomas fortes, ou seja, é bem expressivo, mas os pais não aceitam e negam, qual atitude tomar? Isso, né? Eu entendi que ela fez essa pergunta enquanto uma pessoa que está lidando com essa criança num ambiente escolar, né? Pessoal, o que a gente tem que saber? Se a família não quer levar aquele sujeito, aquela criança, para uma avaliação médica, nós não podemos fazer isso, tá? O Estado não nos permite fazer isso.
Então, enquanto escola ou enquanto profissional que está lidando com essa situação, é muito importante que a gente faça a intervenção com essa criança e, principalmente, que a gente documente, todas as habilidades. Lembra lá que eu falei dos excessos, reservas e déficits comportamentais? O professor, o profissional, ele tem um papel fundamental, ele tem que documentar, a gente não tem que ter preguiça de escrever. Sabe por quê? Eu já passei por situações em escolas onde a gente chamava os pais para falar sobre essas habilidades, as dificuldades da criança, e os pais não queriam levar no médico. E isso foi passando, passou escola particular, tá? Então, passou ali 6 meses, passou 1 ano, a gente chamando, a gente documentando em relatório as dificuldades dessa criança e solicitando que os pais levassem ao médico. Depois disso, de tanto a gente falar, os pais tiraram a criança da escola. E aí, sabe o que aconteceu? A outra escola teve o mesmo comportamento, os pais não tinham mais como negar aquela situação, levaram a criança para o diagnóstico e ainda falaram que a escola não apresentou, a outra escola não apresentou essas dificuldades. Como que a gente pôde comprovar isso? Por relatório, tá? E teve relatório que o pai não foi, então a gente marcava a reunião, eles não compareciam. No final da aula, a gente ia lá e falava: pai, você não veio na reunião, mas assina aqui para mim, por favor, o que foi discutido, o que seria discutido com você, que isso vai ficar documentado. Toma uma cópia para você e uma cópia para mim, tá? Então, essa é uma das estratégias. Mas, pessoal, se você tem condições de trabalhar, de intervir com essa criança, por mais que o pai não aceite o diagnóstico, os comportamentos estão ali, os sinais e sintomas estão ali. Então, façam um PTI dessa criança, né? Façam um PEI, um plano de ensino individualizado, e trabalhe. É assim que você vai colaborar. Ok. Kátia, tem uma pergunta que fala sobre como interagir com a criança quando ela está em crise, ou naquele momento de agressão, né? Então, é uma situação bem delicada, a gente precisaria de um tempo muito maior para falar somente sobre isso, né? Porque não é algo tão simples assim de você simplesmente resolver. Você precisa de um treinamento específico para isso. Justamente, tanto de um treinamento específico quanto de uma análise funcional. Então, a gente não existe uma receita. A intervenção, ela vai depender da função daquele comportamento no meio. E também da topografia. A topografia é a forma que ele se apresenta. Então, se é um comportamento agressivo, uma crise, que ela é pequena e tem uma função, eu vou agir de uma forma, de uma determinada forma. Agora, se é uma crise mais intensa, com comportamentos agressivos que colocam em risco tanto aquele sujeito quanto as outras pessoas que estão inseridas ali, eu também vou ter outros procedimentos. Agora, eu posso falar para vocês que não é uma intervenção só, tá? São várias estratégias. Isso aí, como a Dark falou, é uma situação da gente, um assunto da gente fazer uma pós-graduação de 2 anos só para discutir isso, tá bom? Então, eu vou finalizar, bem rapidinha, tá? Essa pergunta, que a Olivia Caroline Ventura da Silva nos questiona: quais profissionais devem acompanhar a pessoa com TEA? Olha, tem algum tempo neste acompanhamento? Sim, claro, boa pergunta, viu, Olivia? Olha, vai depender muito das necessidades dessa pessoa. Então, nós temos aí na equipe psicólogos, terapeutas ocupacionais, fonoaudiólogos, psicopedagogos, fisioterapeutas, várias pessoas, vários profissionais que podem estar envolvidos, a depender da necessidade do sujeito. Então, nós temos aqui na minha clínica, por exemplo, crianças que são acompanhadas só pela psicologia e pela TO, enquanto outras não, são acompanhadas pela fono e pela fisioterapeuta. Vai depender muito da necessidade. E o tempo de intervenção, ele também depende muito desse diagnóstico e dessas características diagnósticas. Lembrando que, Olivia, que a sua pergunta, ela é muito importante. Por quê? Um dos critérios que vai definir o tempo e a intensidade dessa intervenção é se essa criança começou a intervenção precoce. As chances dela ser menos dependente de profissionais e de uma equipe de apoio lá na sua adolescência e na sua vida adulta são maiores.
Enquanto aquela que não teve intervenção intensiva precoce, quando eu digo intensiva, eu não estou falando de 2 vezes por semana, 30 minutos, não. Eu estou falando de crianças, de adolescentes que precisam de muitas horas de intervenção, tá? Se ela não teve essa intervenção na primeira infância ou na adolescência, as chances dela ser mais dependente lá no seu futuro são maiores, tá bom? Certinho, então, Kátia, muito obrigada. Ficou muitas perguntas para trás, né? Em outro momento a gente pode voltar e só fazer uma live respondendo essas perguntas. Pessoal, eu agradeço, agradeço imensamente a participação de todos os envolvidos, as meninas do NAPNE que deram uma força muito grandiosa, os nossos diretor de ensino, Lucas, Vitor, todos nós e também os participantes, né? Kátia, muitíssimo obrigada. Pessoal, nosso tempo está esgotadíssimo. Kátia, quer dar um tchau para o povo? Quero sim. Quero agradecer primeiramente a vocês por essa oportunidade. É muito, muito bom estar aqui com você, Dark, você, Ramon, o Lucas, o professor Vitor também. Agradeço muito essa oportunidade. E eu corroboro com vocês, né, quando vocês falaram sobre a empatia, que isso é um quesito fundamental da gente ter nessas situações de acessibilidade, de inclusão. E também queria ressaltar a importância da equiparação de oportunidades. Então, equiparar oportunidades não é dar direitos iguais, é oferecer para aquele sujeito o que ele precisa naquele momento, tá? Então, a gente, enquanto profissional de saúde, de educação, a gente tem que pensar muito nisso. Bom, obrigada, gente. Tchau, tchau, povo. Bom descanso. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau. Obrigado, Dark. Obrigado, Kátia. Novamente, agradecemos a todos vocês que tornaram possível essa semana, que nos acompanharam em cada atividade. Desejamos a todos vocês uma boa noite, um bom descanso a todos e até a próxima no ano que vem. Boa noite. Obrigada a todos. Tchau, tchau.